Salve, galerinha linda, maravilhosa, misteriosa do YouTube. Tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo, é claro, não poderia ser diferente, já que nós estamos aqui para aquele papo muito antigo, misterioso e possivelmente sobrenatural. Eu sou Bruna Oliveira, sejam todos muito bem-vindos ao canal Mistérios do Tempo. Pessoal, hoje nós vamos falar a respeito de uma abadia que fica na Inglaterra, muito antiga, que também foi fechada na época do rei Henrique VIII, aquele rei que a gente já conversou sobre ele tantas vezes aqui no canal. Ele queria, porque queria casar com Ana Bolena, e lá em meados de 1539 ele acabou fechando praticamente todos os monastérios para que ele pudesse então criar a igreja anglicana. E essa abadia que nós vamos falar hoje, ela se chama Newstead. Há muitas histórias, tá, envolvendo os proprietários dessa abadia. Eu não vou conseguir falar aqui para vocês de todos esses homens, todas essas famílias que moraram ali, mas eu vou contar as principais histórias desses personagens reais que sempre afirmaram que sim, que aquele local é extremamente assombrado. E uma dessas histórias me emocionou bastante, a respeito de uma jovem chamada Sofia. Então, assim, gente, eu espero que vocês gostem aqui do vídeo. Já peço que deixem o seu like logo no início aqui, porque isso impulsiona bastante o meu trabalho. Peço que vocês também se tornem membros aqui, porque com isso vocês vão nos ajudar bastante e também vão conseguir algumas vantagens. Agora chega de papo furado e vamos logo pro vídeo. Vlad, solta a vinheta. A abadia ou o priorado de Santa Maria de Newstead está localizada em Nottinghamshire, na Inglaterra. Antes de se tornar o lar dos Lords Byron, ele foi um priorado agostiniano. A abadia de Newstead foi fundada pelo rei Henrique II da Inglaterra por volta de 1170. Essa construção foi, na verdade, uma forma de penitência que esse rei acabou pagando por iniciativa dele mesmo a respeito do assassinato de São Tomás de Becket. Na verdade, o rei Henrique II, ele não foi propriamente o mandante, pelo menos é isso que os historiadores acreditam, mas como ele tinha uma divergência muito grande com Tomás, que na época não era santo ainda, depois é que ele foi canonizado, a gente já vai chegar lá. Nessa época, São Tomás ainda era arcebispo, então ele não concordava com algumas coisas que o rei pensava e vice-versa, ou seja, a igreja estava no meio dos dois, tanto da palavra do rei quanto da palavra de Deus, vamos dizer dessa forma. Então eles tinham muitos atritos, e como o rei costumava fazer algumas reuniões com os seus soldados, em um banquete onde ele supostamente teria bebido um pouco mais, ele acabou falando uma frase que para quatro cavaleiros dele foi, na verdade, uma ordem camuflada. O rei Henrique II, ele falou que não mandou, tá, que ele não teve nada a ver com o que aconteceu com o Tomás, mas ele disse que esses soldados tomaram as dores dele, entenderam errado, apenas um desabafo, e uma tragédia acabou acontecendo. Nesse banquete, o rei teria dito a seguinte frase: "Malditos sejam os que vivem do meu pão e não me livram deste padre insolente." Essa frase teria sido o gatilho, então, para que a morte do arcebispo fosse planejada e, infelizmente, concluída. O arcebispo Tomás teve sua vida tirada no dia 29 de dezembro de 1170, aos 42 anos de idade, por golpes de espada e machado, que foram desferidos por quatro soldados do rei Henrique II. Esses homens se chamavam Reginald Fitzurse, Hugh de Moreville, William de Tracy e Richard Le Breton. E assim, gente, dizem que foi uma coisa pavorosa, porque isso aconteceu exatamente no momento em que o arcebispo estava realizando uma missa. Ele foi morto no altar dessa catedral e um outro padre que teria tentado ajudá-lo também ficou gravemente ferido. Com a morte do arcebispo, a igreja ficou muito chateada com o rei Henrique II,
cogitou a possibilidade de excomungá-lo e ele ficou muito chateado com tudo isso, porque ele sempre bateu na tecla que ele não mandou que esse serviço fosse feito. Eu não sei o que aconteceu com esses 4 soldados, se eles foram mortos, se eles foram presos, mas provavelmente no reinado de Henrique II eles não ficaram mais, porque a coisa não ficou nada boa para esse monarca. Como ele ficou então com essa consciência muito pesada e também a população se voltou bastante contra o reinado, porque o arcebispo Tomás era uma pessoa muito tranquila, não tinha nenhuma queixa contra ele, nenhum ato de violência que ele teria até então tomado com alguém, então a população ficou muito chateada. O Papa teve uma conversa com o rei Henrique II, que se prontificou a fazer uma grande doação em dinheiro para os monastérios, e a abadia de Newstead foi criada em homenagem ao Tomás, que, como eu falei para vocês, depois ele acabou se tornando santo. Algumas formas também de falar o nome dele que são diferentes. Ele também é chamado de São Thomas, ou São Tomás da Cantuária, ou São Tomás de Londres, mas ele é mais conhecido como São Tomás de Becket. Em 1173, cerca de 3 anos após a sua morte, Tomás Becket foi canonizado pelo Papa Alexandre III. No final do século XIII, o priorado foi reformado e ampliado, e no século XV, novos alojamentos foram criados. O priorado foi projetado para abrigar pelo menos 13 monges, embora tenha mantido apenas 12, incluindo o prior. Prior, para quem não sabe, era uma espécie de padre-chefe. A abadia de Newstead funcionou perfeitamente bem durante aquele tempo, só que em 1539, com a dissolução dos mosteiros causada pelo Henrique VIII, que, para quem não sabe, ele era o esposo da Ana Bolena e pai da rainha Elizabeth I. Nós já temos outros vídeos aqui no canal falando sobre o Henrique VIII e as suas 6 esposas, né? Que pelo menos 2 delas ele acabou mandando diretamente para a guilhotina. Então, assim, gente, a Ana Bolena, na verdade, ela foi decapitada por espada, e a outra esposa dele, a Catherine, ela foi decapitada também, porém, por machado. Assim, é uma história bastante triste, mas nós temos isso falado ali, isso relatado em outros vídeos, tá? Que são Mistérios de Hampton Court, e também falamos um pouco sobre a Ana Bolena e o Henrique VIII no vídeo Mistérios da Torre de Londres. Para quem não viu, corre lá que tá bem legal essa história. Então, como o Henrique VIII queria, porque queria se separar da Catarina de Aragão, que era a rainha, a primeira esposa dele, ele já estava tendo um romance ali às escondidas com a Ana Bolena, só que a Igreja Católica não aceitava o divórcio. Então ele acabou rompendo com a Igreja Católica, mandou fechar todos os mosteiros, monastérios, conventos, tudo que ele encontrou que se referia à Igreja Católica, ele simplesmente saqueava e mandava fechar, e muitos monges acabaram morrendo por causa disso também, e com isso acabou nascendo a Igreja Anglicana, e assim ele pôde se casar com a Ana Bolena, que deu a ele a filha, que mais tarde ele acabou rejeitando, mas que governou a Inglaterra por 44 anos, que foi a Rainha Elizabeth I. Com a dissolução dos mosteiros, essa abadia ela foi fechada em 1539, todos os monges que moravam ali foram expulsos. Dizem que o rei Henrique VIII deu uma pequena quantia em dinheiro para que eles pudessem se virar, mas eles não tinham praticamente para onde ir, porque a religião católica estava abolida da Inglaterra por causa do nascimento da Igreja Anglicana. Claro que isso, né, por trás dos panos sempre funcionou, e depois a Igreja Católica acabou renascendo novamente no reinado, principalmente da Rainha Mary, que era filha do Henrique VIII, mas isso é papo para um outro vídeo. Enfim, quando esses monges foram embora, os camponeses que moravam nas proximidades da abadia já não tiveram bom pressentimento. Alguns monges saíram muito fracos de lá, alguns até mesmo feridos. Dizem que eles sofreram algumas agressões porque eles se recusavam a sair de lá de dentro, mas enfim, não eram pessoas violentas e acabaram, então parece que alguns até apanhando bastante nesse período. Nesse momento, quando eles foram embora, os camponeses tiveram um mau pressentimento que aqueles monges provavelmente não iriam conseguir sobreviver muito tempo fora das paredes seguras do monastério, e muitos realmente foram encontrados sem vida pelo caminho, e eles começaram a acreditar que os espíritos daqueles monges, possivelmente após a sua morte, poderiam retornar
para as suas antigas celas que ficavam dentro da abadia. E assim, gente, pelo que tudo indica, essa profecia, né, esse pensamento dos camponeses acabou fazendo bastante sentido mais tarde. E assim, gente, antes de chegar na parte sobrenatural desse vídeo, eu vou contar para vocês um pouco nas mãos de quem essa abadia, né, acabou pertencendo, quem que morou lá. Não vou poder contar a história de todos eles, porque foram mais de 300 anos de história envolvendo esse local como um lar, como uma residência realmente doméstica, deixando de ser um priorado, porque depois que o rei Henrique VIII tomou esse mosteiro, pegou as suas riquezas, ele acabou vendendo esse lugar para uma pessoa muito próxima a ele, que era considerado um homem de muita confiança do rei. No dia 26 de maio de 1540, o rei Henrique VIII vendeu o mosteiro ao seu fiel súdito Sir John Byron. Em 1567, com a sua morte, John Byron filho, vamos falar assim, porque essa história tem muitos homens que têm o mesmo nome, John Byron. Todos eles são conhecidos como Lordes Byron. Esse homem, ele era conhecido como Pequeno Sir John da Barba Grande. Ele adquiriu essa propriedade por herança deixada por seu pai. E vocês vão perceber que esse apelido realmente faz muito sentido por causa de um retrato dele que ainda está lá na abadia. Na verdade, é um quadro pintado no ano de 1599, aonde mostra realmente que ele tem uma barba muito grande, e esse quadro também envolve uma história muito misteriosa. Fiquem comigo aqui até o final do vídeo que vocês vão conhecer isso tudo na íntegra. Antes de continuar, eu já quero que vocês me perdoem se a minha voz não estiver muito boa, tá? Eu tô começando a ficar um pouco rouca, então vocês me desculpem, mas faz parte de um resfriado que eu tô pegando. Sir John, ele pertencia a uma família que possuía inúmeras terras. E esse homem, ele fez algumas reformas no monastério, porque para tirar um pouco aquela aparência de abadia e transformá-lo num castelo. Ele gastou muito dinheiro lá, era uma pessoa que gostava bastante daquela residência, e essa paixão que ele tinha por Newstead depois acabou passando também para os seus descendentes. Quando ele começou a reforma nessa abadia, ele foi avisado por alguns camponeses, dizendo para ele tomar muito cuidado com essa reforma, porque não era de bom agouro uma pessoa transformar uma abadia em uma residência para que ela pudesse morar, mas ele não deu muita importância para isso. Alguns camponeses já começaram, algum tempo depois, a ver umas espécies de sombra passando na frente da casa. Isso foi descoberto logo depois que alguns monges que moraram ali foram encontrados sem vida. Então, muitas pessoas já falavam que aquele local possivelmente já estava amaldiçoado. Lord Byron, né, o homem de barba grande, vamos falar assim para vocês não se confundirem de qual Lorde nós estamos falando, ele era casado com Alice Straley e com ela ele teve 9 filhos, 3 homens e 6 mulheres. Seu filho mais velho se chamava Anthony, faleceu antes dele em 1567, mesmo ano que o pai de Lord Byron faleceu, ou seja, esse homem teve 2 perdas muito grandes na vida dele no mesmo ano, e ele ficou bastante abalado. Isso tudo já foi dito que fazia parte daquela maldição e que coisas muito piores ainda iriam acontecer com essa família. Alice Straley morreu em 1598 e seu esposo em 1600, aos 74 anos de idade. A princípio, eles foram sepultados na igreja de São João Batista, mas em setembro de 1937, a Nottingham Corporation recebeu permissão para mover os ossos e suas esfinges para a cripta da abadia de Newstead. Após a morte deles, outros familiares com o mesmo nome, Lord Byron, ocuparam essa propriedade, e isso durou cerca de quase 390 anos. Assim, gente, é muito tempo em que essa propriedade ficou na mesma família. Coisas estranhas aconteciam com os Byrons e seus descendentes enquanto eles moraram lá, e até hoje fenômenos assustadores ocorrem. Ou seja, o problema não está na família Byron, mas sim na propriedade. Muitos avistamentos são vistos nesse local, mas a figura principal é a de um monge que usa um traje que é considerado medieval. Os trajes dos monges, na verdade, até hoje são modelos mais antigos, não mudou muita coisa, mas parece que alguns
algumas formas ali de usar o tecido, a corda, alguns adereços ali são considerados medievais, então por isso que é considerado sim uma aparição. Por que que tem essa dúvida? Porque algumas pessoas disseram que já conversaram com esse monge, mesmo ele não pronunciando nenhuma palavra, e vocês já vão entender melhor essa história. O último Lord Byron a herdar a abadia foi ninguém menos que o polêmico poeta romântico George Gordon Byron, isso quando ele tinha apenas 10 anos de idade. George era o único filho do capitão John Byron, mais conhecido como Capitão Jack, e a sua segunda esposa Catherine Gordon, uma rica herdeira da propriedade do castelo de Geat em Aberdeenshire, na Escócia. Catherine Gordon, ela ainda era descendente do rei Jaime I, então assim, era uma pessoa muito rica mesmo, mas infelizmente a fortuna dela não durou muito tempo. George Gordon Byron, ele nasceu no dia 22 de janeiro de 1788 em Londres. Os pais de George decidiram, logo depois do nascimento dele, morar em casas separadas. A história conta que eles não se davam muito bem, a esposa também não fazia muita questão da companhia dele, porque ele tinha graves problemas com o álcool e vivia nas jogatinas, perdendo muito dinheiro, dinheiro que praticamente era da esposa dele. Não tinha paciência nenhuma com o filho, então ela, pensando no bem-estar da criança, resolveu morar numa casa separada, mas ele morava perto deles para que ele pudesse conviver com o filho. Só que em uma determinada época, quando o George Byron ainda era bem pequeno, ele foi passar alguns dias na casa do pai, o pai não teve paciência nenhuma para ele, mandou levar o menino de volta para a mãe e decidiu que ele não tinha paciência nem para a esposa e nem para o filho dele. Com isso, ele acabou indo embora para a França passar um tempo junto com a irmã dele. O pai de George, ele morreu em 1791 na França, vítima de tuberculose. Após a morte dele, a Catherine deu um ataque de histeria, dizendo que amava o marido, que tinha se arrependido de não ter dado mais uma chance para ele, de ter insistido melhor nesse casamento. Só que logo depois ela acabou mudando um pouco de ideia, porque ela descobriu que ele deixou dívidas gigantescas para ela pagar. Inclusive, ela foi embora da região onde ela morava com o George, porque ela já estava sendo ameaçada e ela já tinha perdido praticamente toda a sua fortuna pagando dívidas de jogatina do seu falecido esposo. Em 21 de maio de 1798, com a morte do tio-avô de George Byron, o perverso Lord Byron, é assim que ele é se referido, eu não sei o que esse homem fez, mas ele é conhecido como o perverso. Ele morreu e ele deixou algumas propriedades para o George, que tinha apenas 10 anos de idade na época e já tomou conta de muita coisa, pelo menos no papel. A gente sabe que ele ainda era uma criança, mas ele era o herdeiro. E com apenas 10 anos de idade, ele se tornou o sexto barão de Byron. Uma dessas heranças acabou sendo a abadia de Newstead. Apesar dele ter recebido essa abadia como herança, ele não foi morar nela de imediato com a mãe dele, porque esse local precisava passar por muitas reformas e o dinheiro que a mãe dele tinha já não era tão abundante assim. Ela precisava economizar o máximo que ela pudesse, mas eles foram morar numa outra casa na mesma propriedade. Só que conforme foi passando o tempo, eles conseguiram reformar essa abadia, não da forma como eles queriam, com o luxo que eles eram anteriormente acostumados, mas ela reformou esse local e eles moraram bastante tempo lá. E desde cedo, Lord Byron disse que ele via figuras fantasmagóricas passando pelos jardins, principalmente a aparição de um monge negro. O monge negro, pessoal, eu não sei se esse homem ele era negro realmente ou se era apenas pela roupa que ele usava. Eu acredito que seja pela roupa, mas eu não tenho certeza, porque nenhuma foto, nenhum nome em específico, né, dizendo quem poderia ter sido esse homem em vida, foi mencionado. Há algumas teorias, mas nada muito certo da identidade dele. George Gordon Byron também tinha uma meia-irmã, filha de seu pai, uma moça chamada Augusta Maria Leigh, que era 5 anos mais velha que ele. E essa mulher, ela teve uma participação muito polêmica na vida do irmão.
Não há nada muito certo envolvendo essa história, mas pelas fontes que eu pesquisei, todas elas mencionam que eles tiveram sim um relacionamento incestuoso e que possivelmente eles tiveram uma filha juntos. Sua meia-irmã, na verdade eu falo meia-irmã porque é o que está nas fontes, porque para mim, tá pessoal, isso é minha opinião, talvez vocês não concordam, para mim não existe meio-irmão, meio-pai, meio-mãe. É irmão, é irmão, mas enfim, ela era irmã por parte de pai. Augusta Maria Lei engravidou e no dia 15 de abril de 1814 ela deu à luz a uma menina chamada Elizabeth Medora Lei. Só que tinha um detalhe, na época que correu esse boato que os irmãos tinham um caso incestuoso, essa moça também era casada, então algumas pessoas falam que isso tudo era mentira, que quiseram colocar uma grande polêmica na vida do George Byron, que depois se tornou um polêmico poeta, né? Mas a gente já vai chegar lá. Então eles dizem que essa menina não era filha do irmão dela, e sim do marido. Só que como ela tem uma semelhança física bastante apurada em relação ao irmão, algumas pessoas falam que ela pode sim ter sido filha dele, mas por semelhança eu acho que não tem nada a ver, porque ela pode ter muito bem, né, puxado as características do seu tio. Então essa história não é 100% confirmada, mas muitas fontes de historiadores ingleses apontam que sim, que eles tiveram não apenas um caso passageiro, mas um relacionamento amoroso e incestuoso, e que sim, que ele teve uma filha com a própria irmã. Em 1909, George Byron viajou para a Grécia, onde teve alguns romances, retornando para a Inglaterra em 1911, após a morte de sua mãe, Catherine. Esse homem, ele teve vários relacionamentos amorosos, era uma pessoa considerada bastante polêmica e até alguns boatos envolvendo uma possível homossexualidade dele também começou a vir à tona, mas isso também nunca foi provado. Em 1815, Lord Byron se casou com a condessa Anne Isabella Milbank, mais conhecida como Annabella, e ela se tornou então a Lady Byron, e esse casamento nunca foi feliz, e ele deu uma explicação que ele já sabia que esse casamento não iria dar certo, porque no dia em que foi realizada a cerimônia, aquela figura do monge negro acabou aparecendo para ele na festa, e ele disse que em casamentos, batizados, quando morria alguém, essa figura sempre aparecia. Quando ele estava sorrindo, é porque alguma coisa ruim iria acontecer com a família. E quando ele estava sisudo, estava sério, é porque alguma coisa boa estava para acontecer com os Byron. Então é aí que entra aquela história. Muitas pessoas acreditam que esse monge, na verdade, ele é uma entidade vingativa, que ele não deseja sucesso para ninguém que more nesse local, porque ele foi um dos monges expulsos de lá pelo rei Henrique VIII. Então, quando acontece algum infortúnio, essa entidade fica feliz, e quando é o contrário, ela fica triste. E o Lord Byron falou que desde pequeno ele sempre viu esse homem. Quando ele apareceu sorrindo no casamento dele com a Annabella, ele já sabia que boa coisa não iria acontecer, e assim foi feito. Ele se meteu em vários escândalos com mulheres casadas, mulheres da alta nobreza, vivia bebendo. Teve alguns episódios que ele também teria sido violento com ela, ela chegou a ter uma filha com ele, mas o casamento não durou muito, e assim que a bebê nasceu, logo depois ela acabou deixando Lord Byron e foi morar junto com os pais dela, e ele nunca mais voltou a ver a filha dele. Era um homem bastante problemático também. Lord Byron também teve um relacionamento em 1817 com Claire Clairmont, que era irmã de Mary Shelley, aquela Mary Shelley que escreveu o Frankenstein. Então ele também teve envolvimento com a irmã dela. Após séculos pertencendo aos Lordes Barões de Byron, George Gordon Byron vendeu a abadia em 1818 para seu amigo Coronel Thomas Wildman. Thomas foi considerado o homem que salvou a abadia, que já estava bastante deteriorada. O George Byron parece que já não estava cuidando muito daquilo ali, não tinha mais dinheiro, vivia devendo para todo mundo, então a casa dele estava praticamente arruinada. E esse homem fez uma grande reforma no local. Lord George Byron faleceu em 19 de abril de 1824.
Como participou ativamente da guerra pela independência da Grécia, foi considerado herói nacional nesse país. Hoje, a abadia é propriedade da Câmara Municipal de Nottingham e abriga um museu contendo memórias e mobílias de George Gordon Byron e seus ancestrais. E esse local, até hoje, ele é palco de casamentos, fotografias, muitas pessoas vão para lá tirar fotos. Então, assim, gente, eu contei para vocês agora essa parte envolvendo a história, a origem da abadia, como que ela surgiu. Contei os principais donos, pelo menos os mais polêmicos envolvendo, porque outros lordes, barões, condes também de Byron foram proprietários ali, praticamente todos eles passaram por algum tipo de avistamento sobrenatural, sentindo algum tipo de presença, sempre alguma história sobrenatural envolvendo principalmente um monge acabava sendo falada por eles, mas não era somente um monge que costumava e que ainda costuma aparecer por lá. Então nós contamos essa história para vocês entenderem do que nós vamos falar e agora sim a gente chegou na parte sobrenatural do vídeo. Ninguém sabe exatamente quem teria sido em vida esse monge negro que todo mundo fala que aparece na abadia, mas algumas teorias apontam que ele se chamava Goblin, mas quem o viu, inclusive George Byron, o descreveu com uma roupa preta e seu rosto estava oculto nas sombras de um grande capuz. O Lord George Byron também sempre dizia que em uma certa noite, quando ele estava dormindo, ele sentiu uma presença subindo na cama dele. Ele não sabe dizer exatamente o que era, era uma figura disforme, parecia uma grande massa negra. A única coisa que ele conseguia identificar eram dois olhos muito grandes e avermelhados. Ele disse que olhou fixamente para essa figura, mas antes dele poder emitir qualquer som pedindo qualquer tipo de ajuda, essa massa negra simplesmente ela saiu por entre o chão e as paredes como se ela estivesse se rastejando. Ele disse que foi uma coisa muito ruim que aconteceu, ele teve uma sensação de presença maligna dentro do quarto, foi uma única vez que ele viu dessa forma, mas ele disse que o assustou bastante, inclusive nos livros dele, ele sempre comentava em alguma poesia, ele acabava colocando alguma experiência sobrenatural que ele teve nesse lugar. Uma outra história também envolvendo a figura de um monge negro é a respeito de um médico que deu um depoimento, isso na época, em 1930, deu um depoimento na forma de falar, porque eu não consegui também descobrir o nome dele. Não sei exatamente quem era a família que estava envolvida, mas essa história é contada e até que é uma história um pouco mais recente, 1930, né, para a época medieval, é um pouco mais recente. Ele disse que ele foi fazer uma visita na casa de uma família que morava na vila de Newstead, que fica nas propriedades da abadia. Ele foi visitar essa família, já era tarde da noite, porque a esposa de um senhor que tinha uma casa lá estava grávida. As parteiras não estavam conseguindo fazer esse trabalho, porque o bebê parece que estava sentado, não conseguiram resolver. Então o homem acabou chamando um médico. O médico não conhecia muito bem aquela região, simplesmente se perdeu pela propriedade, mas ele disse que viu um homem vestido de preto, parecia ser um monge. Ficou com bastante medo porque já era mais tarde, né? Já era mais tarde da noite, mas ele estava próximo de uma pequena cachoeira que ainda existe nessa propriedade. Na verdade, essa pequena cachoeira ela é muito curiosa, ela parece uma cascata que foi feita por cima de algum tipo de alojamento. Esse monge estava parado, o médico não sabia para onde procurar a casa. Perguntou para o monge aonde morava o fulano de tal, que eu não consegui saber o nome dele. Só que esse monge não falou nada para ele, mas ele apontou a mão, fez um gesto para ele ir para determinada direção. Ele agradeceu, ficou com muito medo, não teve nem coragem de olhar para trás, porque ele já imaginou que ele tinha falado com alguém que não estava ali, ele teve esse pensamento, mas enfim. Ele chegou bem tarde na casa do homem, a mulher já estava passando muito mal, mas ele deu jeito, o neném nasceu. Só que o esposo estava muito nervoso e questionou por que tanta demora. E ele disse que se perdeu, que ele não era acostumado a ir naquela propriedade, era uma área mais rural, só que ele encontrou um monge que apontou a direção certa. O esposo da mulher já ficou com a pulga misteriosa atrás da orelha, porque todo mundo sabia que há mais de 300 anos ali, muito mais, não tinha nenhum monge naquelas regiões, e como essas histórias sobrenaturais já eram muito mencionadas, esse homem começou a fazer algumas perguntas e o médico falou, olha, eu perguntei para ele onde é que ficava a sua casa, ele pelo jeito conhece, né, te conhece porque ele apontou para o caminho certo, deixou o homem mais assustado ainda, porque ele não conhecia monge nenhum, mas enfim, e ele falou que achou muito estranho,
porque ele estava com um capuz muito grande e ele não conseguiu ver o rosto dele. Ele tentou ver, mas quando ele abaixou um pouco para tentar ver o rosto dele, ele só viu uma grande escuridão. Como esse monge já tinha apontado direção, ele foi embora para a casa do médico, mas segundo a história conta, esse médico ficou com tanto medo disso tudo que ele nunca mais atendeu nenhum caso naquela vila. Essa história, apesar de triste, ela também é muito bonita e eu acho que vocês vão entender por quê. Depois que o George Byron deixou Newstead, quando ele vendeu a propriedade para Thomas Wildman, a visita de uma jovem chamada Sophie Yatt começou a ser frequente na abadia. Essa moça era muito jovem, ela foi morar numa fazenda bem próxima dali e ela era extremamente fã de George Gordon Byron, que ele era um poeta, né, era bastante romântico nas suas escritas, e essa jovem, ela tinha uma saúde muito delicada desde pequena, não tinha pais vivos, ela era órfã, quem criou ela um pouco na casa de cada um, digamos assim, dos tios, só que ela ganhava de um desses tios que tinha essa fazenda uma espécie de pensão, porque apesar dela ser uma moça muito bonita, era bastante inteligente, sabia ler, ela tinha uma deficiência auditiva muito grave, ela era completamente surda, ela era muito baixinha, magrinha, bastante fragilizada mesmo, muito pálida, mas mesmo assim considerada uma moça muito bonita. Então ela gostava de visitar a abadia de Newstead e nessa época os proprietários deixavam ela fazer essa visita. Só que esse tio dela acabou falecendo e a pessoa que ficou responsável pela herança dele não achava que tinha que dar nenhum dinheiro para essa moça, então ela não conseguia mais pagar nenhuma estadia. Ela deixou um bilhete escrito para os Wildmans dizendo que ela ia procurar uma outra parente dela que morava numa cidade distante para ver se ela conseguia ganhar alguma ajuda financeira e daí sim ela voltava. Só que quando a família viu esse bilhete, eles mandaram rapidamente um cocheiro buscá-la na estação de trem, porque esse bilhete foi escrito pouco tempo antes dela sair, e uma proposta iria ser feita para Sophie, dizendo que ela poderia ficar o tempo que ela quisesse na abadia de Newstead, que ela gostava tanto de caminhar pelos jardins, e que eles não iriam cobrar nada, porque ela era uma pessoa muito delicada, muito amável com eles queriam dar esse presente para ela. Só que infelizmente não deu tempo, porque esse cocheiro foi até essa estação de trem que tinha ali, e uma grande muvuca já estava sendo formada, uma carroça estava quebrada, alguns cavalos estavam feridos, inclusive, e já tinham muitas pessoas chorando, e quando ele se aproximou, ele reconheceu que era Sophie que estava no chão. Infelizmente, ela foi atropelada por uma carroça que estava em alta velocidade, né, vamos falar assim, porque a gente sabe que, dependendo da carroça, os cavalos poderiam sim atingir uma velocidade um pouco maior. O cocheiro teria gritado para ela sair da frente, porém, como ela era surda, ela infelizmente não escutou, foi gravemente ferida e morreu ali mesmo. Logo após a morte da Sophie, muitas pessoas já diziam que ela costumava passar ali pelos jardins de uma forma um pouco mais transparente, como se fosse uma névoa, mas que as pessoas reconheciam o rosto dela e que ela aparentava estar muito feliz, porque ela adorava aqueles jardins. No fundo, as pessoas achavam que realmente ela tinha um amor platônico pelo Lord Byron, que era o homem que escrevia os livros de romance que ela lia. Então era um local onde ela se sentia feliz, e muitos médiuns que visitaram esse local dizem que a Dama Branca, na verdade, é o espírito da Sophie, que até hoje vive naqueles jardins. Uma das pessoas que relatou ter visto a Dama Branca foi ninguém menos do que Washington Irving, autor do livro Sleep Hollow. Ele contou essa história em um livro que ele escreveu chamado Abstoford and Newstead Abbey, eu acho que assim é a pronúncia. Ele disse que viu uma moça com as mesmas características da Sophie, ela era bem pequenininha, magrinha, muito pálida, reconheceu ela por um retrato que a família tinha. Eu não consegui descobrir, tá pessoal, procurei na internet para ver se eu achava o retrato da Sophie, porque eu fiquei bastante curiosa com a história dela, mas eu não encontrei. A única coisa que eu encontrei foi um desenho feito a lápis por uma das pessoas que garantiu que já viu essa Dama Branca pelos jardins. Então eu vou deixar esse desenho aqui para vocês, porque quem desenhou disse que assim era o rosto da aparição que foi vista.
Um dos relatos que mais são mencionados por quem visita a abadia, inclusive eles fazem passeios fantasmas por lá também, tá pessoal? Então, para quem gosta de passeio fantasma, paga-se ali uma taxa. A agenda, são poucas pessoas por visitas e dizem que nesses passeios coisas estranhas costumam acontecer e que até hoje nada foi provado que é uma fraude. Esse quadro do homem barbudo, como eu falei para vocês, foi pintado em 1599. Esse homem, ele chamava bastante atenção por causa da barba, então as pessoas que não conhecem a história dele e que dizem que um homem com uma barba muito grande já foi visto andando pelos corredores da abadia, quem conhece a história já sabe que provavelmente eles viram um espírito. Algumas pessoas que visitaram a abadia nesses passeios fantasmas disseram que já viram uma espécie de névoa saindo de dentro do quadro, que essa névoa foi ganhando as mesmas formas do homem do retrato e que ele saiu flutuando pelos corredores e foi diretamente para o jardim. As pessoas falam que em noite de luar, quando a lua está muito clara, vários espíritos num tom prateado são vistos caminhando pelos jardins. O Washington Irving, que é o autor de Sleepy Hollow, ele falou que ele também já viu o Lord Byron, o homem de barba, e que ele não costuma aparecer somente à noite. Washington visitou a abadia em 1830 e ele disse que ele viu esse homem lendo um livro ao lado da lareira. Ele disse que já sabia que ele estava morto, ele não interagiu com ele e que ele simplesmente desapareceu com o passar dos minutos, mas que ele ficou algum tempo ali e parecia que ele não estava vendo ele. Era como se ele estivesse na sua rotina normal e ele não estivesse enxergando Washington ao lado dele. Esse retrato do homem barbudo misteriosamente desapareceu e ficou sumido por 160 anos. Ele só foi encontrado em 2015 em um leilão por um homem que era um historiador e acabou reconhecendo. Esse quadro foi recuperado e foi para a abadia. E justamente na noite em que ele foi colocado em exposição, algumas pessoas se sentiram mal dizendo que viram essa névoa tomando forma. E algumas fontes falam que até alguns desmaios também ocorreram. Logo depois que essa exposição foi feita, no dia seguinte, outra turma acabou entrando para visitar e uma dessas pessoas chegou para o organizador desses passeios e disse assim: olha, vocês estão de parabéns porque vocês contrataram um ator muito parecido com o homem do retrato, até o comportamento dele parecia ser um homem de época, ele é muito parecido mesmo, eu fiquei emocionada. Só que as pessoas falaram que não tinha nenhum ator naquele dia. A mulher ficou muito emocionada, aparentemente ela não ficou com medo, ela era médium e ela disse que teve certeza, então, que o que ela viu era o espírito do Lord Byron, mais conhecido como o Homem Barbudo. Em outubro de 2021, uma família americana foi visitar a abadia e uma foto mostra uma figura fantasmagórica atrás de um menino. Essa foto foi tirada a princípio pelo irmão mais velho. Ele disse que foi até aquela cachoeira que eu falei para vocês, que foi aonde o monge indicou o caminho correto para aquele médico que estava perdido. Ali existe uma espécie de um alojamento, é uma estrutura muito antiga e isso já está desde o começo da abadia. Então imagina, no ano de provavelmente 1170, 1200, já existia essa estrutura, a gente não sabe para que aquilo ali funcionava, se era alguma espécie de cela para os monges, se era alguma espécie de masmorra, mas é um local muito escuro mesmo. Então, dois irmãos acabaram se afastando um pouco mais dos pais e foram para essa cachoeira tirar uma foto. O irmão mais velho, identificado nos sites que eu pesquisei como Taylor, disse que não tinha ninguém atrás do irmão quando ele tirou essa fotografia, que ele nunca imaginou que algo sobrenatural pudesse aparecer, que ele não fez nenhuma manipulação. Foi uma foto tirada pelo iPhone 5 dele, ainda colocou a descrição do telefone. Algumas pesquisas foram feitas em cima dessa foto, mas aparentemente nenhuma montagem foi feita. É claro que foto é uma coisa um pouco complicada, não dá para afirmar. Eu, particularmente, sei que existem muitas montagens feitas, mas nesse caso eu achei muito curiosa essa foto. Eu quero que vocês deixem aqui para mim o que que vocês acham, porque esse rapaz falou que depois, quando ele foi olhar as fotografias, ele percebeu que uma espécie de rosto estava aparecendo atrás do irmão dele, mas que não havia ninguém naquele local no momento em que a foto foi tirada.
Uma outra foto tirada por um turista alguns anos atrás mostra uma imagem curiosa no quarto que pertenceu a um dos pajens do Lord Byron. Eu acredito que seja o Lord George Gordon Byron, aquele poeta, porque, como eu falei para vocês, todos eles são identificados como lords e a maioria se chama John e George. Então é um pouco complicado até para a gente conseguir identificar quem é quem na história. Ele disse que sentiu, que escutou ali também um arrastar de alguns móveis dentro do quarto, mas aparentemente nada estava se mexendo. Uma presença foi sentida, uma pressão no peito, e ele resolveu tirar uma fotografia e apareceu. Na opinião dele, é algum espírito de algum criado que estava ali, outros já falam que pode ser a Dama Branca também. Alguns zooms foram dados nessa mancha branca e parece que um formato de rosto realmente aparece. Só que assim, gente, pode ser também a pareidolia, que é aquela, né, facilidade que as pessoas têm de verem rostos em locais onde propriamente não tem. Eu sou uma delas, aonde eu olho, se eu fico olhando fixamente para algum ponto, eu acabo vendo alguns rostos ali. Isso não quer dizer que seja algo sobrenatural, mas pode ser que seja também porque outras coisas foram sentidas nesse caso. Em específico, esse turista falou que sentiu essa queda de temperatura e esses barulhos com essa pressão e essa presença. Então, também quero que vocês deixem aqui pra mim o que que vocês acham dessa foto. Uma outra presença que também é associada a uma mulher acontece na abadia de Newstead. Só que, assim, diferente da Dama Branca, essa mulher nunca foi vista. Ela só é reconhecida pelo cheiro de rosas. As pessoas falam que é um cheiro de rosa misturado com lavanda, mas que ao mesmo tempo parece já ser um perfume antigo, porque junto com esse cheiro, eles também sentem uma espécie de odor de roupas muito tempo guardadas. Só que mesmo assim ainda é considerado um cheiro bastante agradável. Esse perfume, ele só acontece em um pequeno trecho, próximo de uma escada que fica na abadia. É somente ali que esse perfume aparece, mas ele vem de uma forma muito rápida e desaparece tão rápido quanto. Então, assim, as pessoas que trabalham com passeios fantasmas dizem que não é toda noite que esse tipo de fenômeno acontece, que eles já deixaram o caminho aberto para qualquer vistoria, porque já disseram, ah, isso pode ser um perfume que alguém borrifa, que alguém faz, algum infiltrado entre eles, mas até hoje, gente, nada foi provado. E pelo que eu entendi, esses organizadores, eles deixam o caminho muito aberto. Eles falam que não trabalham com fraudes, que eles apresentam. Tem noites que não acontecem absolutamente nada. Agora, tem noites que tem pessoas que acabam desistindo no meio do caminho. E, inclusive, eles devolvem o dinheiro dessas pessoas que acabam se sentindo mal. Ou por medo, ou por uma grande sensibilidade. Mas esse perfume de rosas é associado, então, à Dama Rosa, não porque ela usa algum vestido cor-de-rosa, porque o rosto dela já foi visto, mas porque sentem-se sim que é uma presença de mulher. Agora, por que que esse cheiro só aparece naquele pedaço ali da escada? O que que pode ter acontecido com ela? Será que alguma coisa aconteceu ali? Eu não sei dizer para vocês se teve alguma morte dentro daquela casa, alguma morte violenta, eu não consegui descobrir. Ou se são apenas pessoas muito apegadas, porque a única presença que dizem que causa um pouco mais de medo é aquele monge, que aparece principalmente para os donos da propriedade. Então, assim, na época dos Lords Byron era uma residência, né, privada, hoje já não é mais. Então, eu não sei se esse monge costuma aparecer para as pessoas que coordenam esse local da mesma forma que ele aparecia para os Byron. Então, assim, gente, é um local muito antigo, tem muita história, esse vídeo ficou longo mesmo, mas podia ficar muito mais. Tentei trazer para vocês aqui o máximo de informações possíveis e, assim, foi um vídeo muito difícil para eu conseguir colocar no ar, pode ter certeza. Foi uma semana bastante tumultuada aqui na minha vida, mas graças a Deus consegui gravar e apresentar esse material para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa se a minha voz também não ajudou um pouco, tá bom, gente? Se inscreve aqui no canal, deixa seu like, compartilha, se torna membro aqui do canal também. Os preços aqui são bem justos e vocês vão conseguir muitas vantagens também, que a gente já tá bolando aqui outros benefícios para vocês. E assim vocês nos ajudam também a continuar esse trabalho, tá bom? Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Ha ha ha!